hoje eu entendi, sonho não se dá, é botão de cura. Mas é o que dá pra gente fazer hoje. 11h15, com o ciclado foi embora. Os outros decolaram, conseguiram, conseguir e foi pra lá na frente. A altitude daqui é quanto? 480. Desnível. Parece um urubu gigante. O bicho comprou o avelão, não. Aí, aí ele vai fazer. Aí tava abrindo lá, né? Aí o Juscelino chegou. Vamos, vamos! Você diz isso pra todas. Aí galera, rampa. Fui. Bom voo. Caramba. Tempo, vai dar tchau! Eita, o carro tá lotado, chega tá baixo. Eita, olha aí, ó. E a esperança de piloto nunca acaba, né? Estamos todos na hora aqui, ó. Só esperando. Muito bato, galera. Eita! Estamos aqui no piquenique, ó. Estamos no piquenique. Subindo tudo. Caraca. Tá top. Bom voo, Sandro! Vale a pena, puxa! Um pouquinho de vento, dá pra ir tranquilo nessa sovela aí. Bom voo, garoto! Perna de pacatuba decolando. Caiane. Travando água. Suave agora. Tá suave, não? Tá tranquilo ainda, viu? Bom voo!
Show! Suelen decolando aí, é top demais. Subindo tudo, ó. O Vaba não viu o Vaba mais não, viu? Bom voo, jovem. Galera, pegou o cara que vai sair agora, vai sair. Olha aí, ó. Agora quem vai descer? Bom voo! Próximo é o Valber. Bom voo! Bem tranquilo, bem tranquilo. É uma semana, filho, sem voar. Doido pra voar equipamento lá no quarto, lá, falei, não, vou voar. Caramba, só tá colorido. Já teve gente que tirou já pro cross. Top demais. Bom voo! Tá ficando mais tranquilo agora, né? Caraca, o pessoal tá alto. Show! Abriu toda. Bom voo! Andrade decolando.
bem no chão, não tá conseguindo ganhar. Esquerdinha. Bom voo! Show, garoto. O Arnaldo tá na térmica lá, ó. E tem outro na tua direita. Tem térmica na direita e tem térmica no Arnaldo. Vai pelo relevo. Arnaldo tá mandando uma térmica, né? Bom voo! Olha isso. Beleza. Acho que estão ali depois. Caraca. Ei, o pessoal, mas é mais finitado, né? Finitado, o pessoal tá. Acho que a gente vai ter que voltar na sexta. Porque tem gente que vai embora no sábado. Sim. Qualquer coisa bota amanhã logo. Você bota no sábado. E sábado. Sábado vai ser um pique de tudo, né? Passarinho trabalhando aqui, como é que tá? Eles mandam me chamar pra patrocinar, pra usar o dado só, Brita me deu tudo. Rapaz, você tem que falar com ele. Aí qualquer coisa eu vou pedir pra ele falar com você próximo ano pra patrocinar. Levante a mão, meu filho, levante a mão, levante a mão. Quem é esse aí? Falando de onde vai também. É não. Daqui um mês tem um X, será? Bom voo! Oi? Daqui um mês tem um X, será? Se Ceará é dezembro, é final do ano. É. Bom voo! Pedro chegando aí, ó, pro evento do Xadá Verde. Da Paraíba, da cidade de Areia. Vai fazer voozão. Show! Aí sim, hein? Bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia, Léo. Bom voo! Ui! Top! Bom voo! Bom voo, Pedro! Uhul! Bom voo!
Isso é quem que vai decolar agora? É o Andrade? O Andrade ali, ó. Próximo a decolar é o André, né? É, o André é Boca de Churrão. André e depois o Policarpe, Papa Troféu. Bom voo, Rafael! Bom voo, Policarpe! Levanta a mão, levanta a mão! Isso! Bom voo, Rodrigo! Léo decolando aí. Levanta a mão, Léo. Levanta a mão. Levanta a mão. Isso. Levanta a mão. Vai, vai, vai. Bom voo, Bel. Uhul. Show. Nossa, o céu tá incrível, olha aí, rumo de parapente. Todo mundo voando. Isso que é o Quixada Verde, viu? Vim pegar uma parte da galera que pousou aqui na frente, os dois pilotos iniciantes. E aqui, ó. Olha a turma voando ainda, sai uma parte, outras não. E no meio do pilotão ali, ó, tá o Valber, rapaz. O homem com 10 voos rodando no meio da turma. Isso aí. Isso aí que é evolução. 10 voos mais de 6 horas o total voando aqui em Quixadá. Já deu pra dar uma experiênciazinha pra ele. Ele, como é um cara do esporte, desenrolou rápido, né? Isso aí. Pode todo mundo. Alguns são mais rápidos, outros são mais lentos, mas todo mundo pode voar. Olha ali os meninos na triangulação. Já viu. Ele tá pra lá pro povo, não? Luca e Diego. Tá lá no pé deles, ó. Lá embaixo, lá. Ó. Eu bem vi que passando em mim, né? Eu acho que aqui é o Andrade. Conseguiu subir um pouco mais que tá. Tá pitando. Agora vai. Levanta a mão. Levanta a mão, amaldiçoado. Vai subir quando chegar aqui pra baixo. Não pode pausar aqui não. Dá uma regra, tá? Dá um amor. Ó, batidão. Bum! Mais de 30 pilotos em voo, 60 pilotos inscritos, mais de 60, 60 foi antes de começar. Bom voo! Cadê o outro?
galerinha do ano. Bom voo, André! Bora, Palicá! Tu é um homem ou um rato, mano? Então vamos voar com consciência, como já foi feito em todos os dias, tá? E vamos continuar assim também, né? Esqueçam a questão de premiação e vamos voar por diversão e por lazer. Queria aproveitar esse momento aqui pra gente fazer uma homenagem pro recordista dessa rampa, né? Que ele quebrou o recorde da última temporada, grande amigo nosso aqui de todos, foi o Timo, que faleceu na França agora esse mês, num acidente, numa competição. A gente sabe que ele era um cara que voava bem pra caramba. Na minha cabeça, eu tinha certeza que ele ia bater o recorde mundial, porque só a questão dele pegar a condição certa. Ele tinha muita capacidade, né? Mas infelizmente ninguém está sujeito, né? Ninguém está imune a se acidentar no esporte e acontecer uma coisa dessa. Então ele veio aqui em Quixadá, voou apenas uma vez, né? Ele vinha em Quixadá desde criancinha com o pai dele. Tanto de boneco, já vinha pra Quixadá, já conhecia a rampa, visitava aqui direto, começou a voar cedo, com 17 anos já tinha voo de... Fica, mano. Mano. Tá 75 aí. Bom voo! Luca de Canoa, em seguida o Andrade. Bom voo! Bom voo, Roland. É o Roland, né? É o Roland. O Brito? Eu não tenho contato do Brito, amor. Manda pra mim o contato dele. Bom voo! Galego decolando aí. Esse aí aqui? É Rodrigo. Rodrigo voando! Ó, menino! Aumentinho bom. O bichinho. É um voo muito técnico. Você tem que procurar a térmica. Bom voo, Luana! Logo em seguida, ó, o Diego. Bom voo, Diego! Quando afunda assim, o parafuso chega a ver, né? Mas aí é um voo técnico, né? Eles podem conseguir... lamber a pedra e ganhar a live. É. Eles são bons. Agora é tudo ou nada. Quem vai se arriscar vai conseguir ganhar alguma coisa. E é isso. Vai dar certo. Bumerangue aí, ó. Lucas de Natal. Agora vai. Ei, bicolinha, também no meu? Ai, eu quero. Coloca rosa, pode ser. Bom voo. O ano já vai, é. Vai, Lucas também. Diego também já vai, é? Eles estão tentando procurar uma térmica.
André, piloto local. Bom voo, André! Bom voo, Rafa! Você pega controle, você pega a maturidade, sabe, canais. Você não viu, tá todo mundo indo pra lá. Esse voo tá lá. Bom voo, Valber! Show. Vem, Chabelo. Bom voo! Rodrigo! É o Rodrigo, o gringo. Ah, é o gringo aí? É. Atemi. Bom voo! Nossa. Deu certo. Show. É Rodrigo, daí de... Ah, que de bom. Tava lá embaixo. O Rodrigo subiu? O carioca? Não, o não. Rodrigo... Ah, ele... Rodrigo daqui. Ah, tá. Ah, Rodrigo daqui? O local? Monte Alegre. Ah. Porque tem três Rodrigo, né? É. Três Rodrigo, boa noite. Rodrigo Uruguai. E Rodrigo Xavier. Monte Alegre, né? E a vela dele é muito linda, né? Ó, bem viva, né? Bom voo, Léo, vai com Deus. Bom voo! O maior piloto da competição, 2,10 metros de altura. Nossa, a galera da... Bora, vai. Bom voo, vai com Deus. Bom voo, Adriano! Da Paraíba aí, ó. Olha que massa. O Léo também aí, ó. Acho que não sei se o Léo é da Paraíba também. Ó, o pessoal tudo subindo aí, ó. Top, top, top. Subindo tudo. Bom voo! Ele sempre pula. Isso é vício de aprendizagem. É um vício. Se tiver vício de aprendizagem, para tirar da trabalho. Caraca, o pessoal conseguiu subir, hein? Tirado do chão ali, ó. Degluando, tirado do chão. Arrasou. Próxima linha decolar. O bigode! Bom voo! Caraca! Vouzão, não? Olha ali, Diego e Luana, tiraram do chão, viu? Gol técnico aí, ó. Top demais. Show. Causazão aí, ó, do voo. Ficando a quebrada. Aí logo embaixo tá o Lucas de Natal, também subindo na mesma térmica.
o Tchê de Natal, o Policarpe e o Bigode. Próximo a decolar é o Sandro. Bom voo, Sandro! Olha ali, ó, subindo na térmica. Diego e Luana, só subiram tudo. Caraca! Vamos, Valtier! Tem que ter alguma coisa no voo na decolagem do Tchê. Saiu rachando a bunda no chão. Ele é de Natal também. Corre, nojento! Levanta a mão e corre, filhinho! Vão, vão, Pedro! Ele quer que a vela tire ele do chão, hein? Ele parado. Ah, amaldiçoado. O Pablo está tudo em tirar. Olha aí, a cena mais é todo mundo aí, ó. Mas ali foi um fio. Tá raindo pro pouso, viu? A massa ali era do fio. Aí quando azul. Ele parou, né? Para cima. Chega pra ver nenhum fio, é porque o senhor tem cima, né? Fica assim, ó. Olha ali o Maurício pegando uma boa. Olha aí quem chegou aí, ó, o pessoal da Asa Delta. Show! Rapaz, na hora que eu fui pegar as docas emprestadas, eles apareceram, velho. Como é que pode, hein? Arrasou, tem que vir mesmo. E aí, Diego, ganhou alguma coisa ali, né? Ganhou, irmão. Vai decolar com o pessoal agora. Um voozinho bem técnico, viu? Aí dá bom. Torcer pra ter umas térmicazinhas aí top. Era os mavona aí, ó. Tem um bolinho na frente, ó. Rosca, João. Rosca, João. Tá mantendo, mano. Ele tá tentando penetrar pra receber o núcleo dela mais pra frente aqui, ó. O alvo assim. Ele passou. Mas essa vela é claro que tem uma vela dessa na minha mão, não adiantava nada, né? Tá na minha. Rodolfo Ruela. Boa, Rodolfo. Vai. Bom voo! Joãozinho voando, perdi a decolagem dele, que ele ficou só dizendo que ia e não ia. Derismar. Bom voo! Bom voo, coisa linda! Meu Deus do céu! Mal tempo sem voar aí, ó. Agora torcer, hein? Torcer pra pegar uma bolinha. Pega nada.
Outro voando aí, ó, Joãozinho enferrujado, mas tá indo. Vamos, vamos! Vai dar bom, vai dar bom!